Olá, web espectador. Aqui estamos nós diante de mais uma planta para apresentar a vocês. Planta que habita aqui a Serra da Mantiqueira e especialmente o município de Itajubá. A TV Itajubá está oferecendo através da Eletel, antenas parabólicas, telefonia rural e internet móvel, esta oportunidade de conhecermos a nossa flora da mantiqueira em Itajubá. Hoje a planta é muito conhecida do nosso povo. Às vezes é chamada de bem me quer ou mal me quer pelas suas flores. Essas flores, no entanto, não são apenas lindas flores, mas elas são poderosas como medicamentos, como recursos bioterapêuticos aplicados na saúde humana através dos anos indicados pela cultura popular e pela tradição oral. Essa lantana, ou cambará de cheiro, também é conhecida como cambará chumbinho, por causa desses frutos aqui, ó. Vocês veem que aqui tem uns frutos em formas de sementes, né? Esses frutos lembram um chumbinho preto quando está maduro. Então é chamado também de cambará chumbinho. É interessante essa planta. Ela é indicada para todas as afecções do trato respiratório. Ela trata afecções da garganta, tosse, bronquite, asma e diversas outras afecções do trato respiratório. É uma planta que tem flores milagrosas. Elas atuam também, o seu chá, nas dores das articulações, nos reumatismos, nas artrites, como anti-inflamatório. Para quem não é diabético, ela pode ser usada com açúcar, porque o diabético não pode usar açúcar. Feito um xarope, ela tem durabilidade de 6 meses e pode ser usado para dores nas articulações, bursite, inflamações, dores nos joelhos, na coluna e dores reumáticas em geral. É, portanto, mais um milagre da natureza que nós temos a oportunidade de mostrar. Esta daqui, essa espécie, está no lugar selvagem ainda, no mato. Ela é natural. Ela ainda tem espinhos. Você vê que ela tem alguns espinhos no caule. Você vai encontrar esta planta modificada em jardins na cidade, quando a engenharia genética tirou esses espinhos dela e mostram apenas as flores em arborização urbana. Aqui em Itajubá, perto da Universitas, tem dela. Uma outra oportunidade a gente mostra lá também, nas margens do Sapucaí. Aqui estamos próximos às margens do Ribeirão Imas. Portanto, é uma oportunidade de conhecer, antes que se extinga, antes que ela desapareça do nosso mapa fitoterápico nacional, ainda tem aqui algumas espécies nativas dela, conforme a cultura popular e a tradição oral indicam. É melhor usar a forma natural, a forma dela em seu habitat natural. Portanto, aí ficam mais essas dicas para nossos pesquisadores, para nossos web espectadores. Fica aí a nossa proposta de estudar. Isto aqui é apenas uma proposta, é uma mostra do que nós temos à disposição para pesquisar. Até aqui, nesses um pouquinho mais de um ano
de apresentações, já mostramos 51 plantas de efeitos bioterapêuticos indicados pela cultura popular e a tradição oral. Ainda tem muitas plantas dentro desse município e em toda a Serra da Mantiqueira que pretendemos mostrar. Portanto, fica aqui por essa semana o cambará de cheiro, ou cambará chumbinho, para vocês analisarem. E também convidamos para a próxima semana com mais uma variedade da nossa magnífica flora da Mantiqueira em Itajubá. Então, web espectador que acompanha comigo Itajubá Shopping, vem pra cá, Speed Moto. Ô Carlos, é o shopping do motociclista Itajubá? Com certeza, Doni. Aqui você pode encontrar desde produtos off-road, produtos on-road, produtos para motos de baixa e alta cilindradas, desde pneu, acessório, capacete. A gente conta com uma ampla variedade de todos os produtos aí nacionais, importados, e com certeza com um dos melhores preços da cidade, pode estar verificando. Muitos dos capacetes que a gente tem, trabalha hoje, o preço é inferior ao preço de internet. Pode estar consultando o preço, pode estar trazendo aqui. A gente consegue fazer um preço bacana aí, o cara pode trazer o orçamento dele na internet, o orçamento que tiver na cidade aí, que a gente vai brigar pelo preço aí. Convido você para vir comigo então para a oficina. Contamos com o serviço de resgate, sua moto deu problema na rua, qualquer lugar aqui nas proximidades de Itajubá. Nós contamos com a oficina, com uma estrutura muito boa, com a equipe muito bem qualificada, muito bem treinada, tanto para a linha off-road, para linhas de motos de moto popular, tanto de moto de alta performance. Contamos também com lavador e suporte que sua moto precisa para andar seguro aí na cidade. Nós temos uma linha escamoteável, que é um capacete que proporciona muita segurança e muito conforto na hora da sua pilotagem. Então, além dos capacetes escamoteáveis, temos os capacetes da linha off-road também, já modelo 2017. Esse daqui é o SW Fusion. Ele veio na nova versão pesando 1,250 kg, bastante confortável para pilotagens aí acima de 2 horas, uma pilotagem mais desgastante. Temos também a linha PF, um capacete muito bom, já está há muitos anos no mercado e continua aí com toda potência. Estamos junto com a marca também. Então, para você que acompanhou esse Itajubá Shopping, aqui do Shopping do Motociclista de Itajubá, a Speed Moto. Convido você a ficar com a gente na TV Itajubá, essa TV que é de alcance mundial. Música.